Olá, companheiros e amigos da Casa de Francisco de Assis. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso espaço virtual. Hoje temos o prazer de receber o nosso amigo Alberto Leitão Rosa, que é do Centro Espírita Irmã Rosa, um grupo muito amigo, muito querido, uma casa co-irmã, que vai nos trazer um importante tema que muito vai nos alimentar a alma de novos horizontes e de muita esperança e perseverança nesses momentos difíceis que atravessamos, que é a realeza de Jesus. Então, para aproveitarmos de uma maneira mais ampla as reflexões que serão trazidas, convido a todos nesse momento a se recolher em prece, elevarmos o nosso pensamento a Deus nosso Pai, de infinito amor e bondade, de uma misericórdia tão profunda que o nosso coração ainda nem é capaz de alcançar em plenitude. E rogar, Senhor Jesus, Deus e Deus nosso Pai, que envolva todos os nossos companheiros que passam por dificuldades nesses momentos tão cruciais de nossas encarnações, em que o planeta atravessa desafios tão grandes, que todos possam ser envolvidos, possam ter sintonia com seus orientadores espirituais, para que tenham os corações alimentados de esperança e de novos horizontes. Rogamos a Ti também, Deus nosso Pai, que envolva com muito carinho nosso irmão Alberto, que despendeu do seu tempo, do seu lazer, do seu horário para preparar essas reflexões que com certeza e muito alimentarão nossa alma. Então fica conosco, hoje, agora e sempre. Desejo a todos um excelente momento de reflexão e de estudo. Olá, minhas queridas irmãs, meus queridos irmãos do Grupo Espírita Francisco de Assis de Niterói. É com alegria e com gratidão que aqui nos encontramos em mais esta oportunidade para estudarmos um pouco mais o Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo à luz da doutrina dos Espíritos. O evangelista João registrou no capítulo 18 do seu Evangelho o diálogo de Jesus com Pilatos, o governador da Judéia. Em parte desse diálogo, dos versículos 33 até o 36, nós vamos ver Pilatos fazendo uma pergunta para o Cristo: Tu és o rei dos judeus? E Jesus, como fazia em algumas oportunidades, não responde à pergunta, ou melhor, responde à pergunta fazendo uma outra pergunta. E Jesus então pergunta para Pilatos: Falas assim por ti mesmo ou outros te disseram isso de mim? E Pilatos então respondeu: Sou por acaso judeu? Teu povo e os chefes dos sacerdotes entregaram-te a mim, que fizeste? E Jesus então responde à pergunta que Pilatos havia feito, se ele era o rei dos judeus. E ele vai dizer então: Meu reino não é deste mundo. E vai justificar: Se meu reino fosse deste mundo, meus súditos teriam combatido para que eu não fosse entregue aos judeus, mas meu reino não é daqui. E é com este diálogo que nós convidamos todos para colocarmos as nossas mentes, os nossos corações, na sintonia do tema que vamos abordar no dia de hoje, contido no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo de número 2, Meu Reino Não É Deste Mundo. Temos como escopo do estudo de hoje o item 4, intitulado A Realeza de Jesus. Ora, vamos fazer um rápido comentário sobre esse diálogo que narramos, né, para em seguida chegarmos ao item 4 do capítulo 2 do Evangelho, onde Kardec vai fazer então o seu comentário a respeito da realeza de Jesus. Ele vai dar o subtítulo A Realeza de Jesus. É um comentário de apenas um parágrafo, nós vamos trazer esse parágrafo completamente.
para depois então mergulharmos num terceiro ponto que julgamos ser aquilo que mais nos deve importar nos dias de hoje, pois que já sabemos que Jesus é nosso guia e modelo, conforme está lá na questão 625 do Livro dos Espíritos. Guia é aquele que indica o caminho, modelo é aquele que nós temos que imitar, copiar. Então, se ele tem a sua realeza, é importante que nós também façamos uma reflexão de como nós podemos conquistar a nossa realeza. Então, vamos passar por esses três pontos na nossa conversa de hoje. Conversando um pouquinho sobre este diálogo, recorrendo ao que vai nos explicar Carlos Torres Pastorino, no livro Sabedoria do Evangelho, no volume número 8, Pastorino vai comentar que Jesus não responde diretamente à pergunta se ele era o rei dos judeus, mas sim ele faz uma outra pergunta para que ele pudesse dar a sua resposta. Então, lembrando que a pergunta que Jesus faz a Pilatos é: falas assim por ti mesmo ou outros te disseram isso de mim? E Pastorino vai explicar o porquê desta pergunta. Porque se Pilatos respondesse que era por ele mesmo que ele estava fazendo a pergunta, ou seja, por convicção própria, esta pergunta teria um sentido político e a resposta de Jesus seria negativa, pois em momento nenhum, como sabemos, ele almejou essa soberania política, né? Ele almejou colocar-se contra Roma. Mas se por outro lado outros que disseram para Pilatos fazer essa pergunta, ele então está dizendo que foi o clero judeu, né, que motivou essa pergunta. Então esta pergunta teria um sentido religioso e assim a resposta seria afirmativa, porque teria um sentido espiritual. E a resposta de Jesus foi afirmativa, mas indireta, como vimos, né? O meu reino não é deste mundo. E ele justifica, né? Se fosse desse mundo, os meus súditos combateriam. Então, a pergunta que Jesus fez teve como resposta esta segunda hipótese, né? Ela foi uma pergunta sugerida pelo clero judeu e, consequentemente, teve a resposta adequada. Então Jesus, na sua pergunta, já estava trazendo as opções de poder temporal, material, no mundo físico, e poder atemporal, espiritual. Ele já estava confrontando esses dois poderes, né? E no comentário que Pastorino faz ainda a respeito do diálogo que continua, nós trouxemos apenas esses quatro versículos, no diálogo que continua, Pastorino diz que Pilatos ficou impressionado com a calma de Jesus, com a sua majestade calma, né, confrontada com o ciúme religioso demonstrado pelos judeus, né, que tanto é assim que o colocaram como rei num sentido pejorativo, né, o coroando com aquela coroa de espinhos que conhecemos. E Pastorino vai dizer, também está narrado no Evangelho de João, que Jesus então passa a fazer um silêncio impenetrável, denotando um completo equilíbrio emocional, um perfeito equilíbrio emocional e uma total serenidade. Então agora que temos já essa passagem rememorada por nós, né, e os detalhes já assim considerados, nós podemos chegar no segundo ponto, que é observarmos o texto que Allan Kardec vai nos apresentar acerca desse diálogo, acerca da realeza de Jesus, né, conforme falamos no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo de número 2, Meu Reino Não é deste Mundo, item de número 4, A Realeza de Jesus. É um texto bem pequeno, vamos trazer o texto completo. Kardec vai dizer assim: que não é deste mundo o reino de Jesus, todos compreendem.
Então, ele vai trazer um outro aspecto. Mas também na Terra, não terá ele uma realeza? Kardec pergunta. Se na Terra também Jesus não teve uma realeza. E Kardec continua dizendo: nem sempre o título de rei implica o exercício do poder temporal. Dá-se esse título, por unânime consenso, a todo aquele que, pelo seu gênio, ascende à primeira plana numa ordem de ideias quaisquer. A todo aquele que domina o seu século, influi sobre o progresso da humanidade. E nesse sentido, que se costuma dizer, o rei ou o príncipe dos filósofos, dos artistas, dos poetas, dos escritores e etc. Kardec está destacando uma outra realeza que o Cristo tinha. E ele continua no seu parágrafo dizendo: essa realeza, oriunda do mérito pessoal, consagrada pela posteridade, não revela muitas vezes preponderância bem maior do que a que cinge a coroa real? Então, Kardec está colocando a realeza pelo mérito pessoal acima da realeza temporal, da realeza pela coroa real. E ele vai continuar: imperecível é a primeira, a do mérito pessoal, enquanto esta outra, a da coroa real, é joguete das vicissitudes. As gerações que se sucedem à primeira sempre a bendizem, ao passo que por vezes amaldiçoam a outra. Esta, a terrestre, acaba com a vida. A realeza moral se prolonga e mantém o seu poder, governa sobretudo após a morte. Sob esse aspecto, não é Jesus mais poderoso rei do que os potentados da terra? Razão, pois, lhe assistia para dizer a Pilatos, conforme disse: sou rei, mas o meu reino não é deste mundo. Então, Kardec, nesse pequeno parágrafo, com a sua característica de redação, uma síntese perfeita, ele apresenta para nós uma realeza de Jesus terrestre. Porque a realeza de Jesus espiritual, todos nós já compreendemos antecipadamente, porque é a sua evolução, é a sua condição de espírito puro. Mas esta realeza que ele teve no mundo físico é por conta de ter trazido uma mensagem consoladora, uma mensagem de amor, uma mensagem que está influenciando, como ele disse, no progresso da humanidade. Até os dias de hoje, já mais de 2.000 anos, e nós continuamos aqui conversando sobre as lições que o Cristo nos deixou. Então, por isso, Kardec atribui também esta realeza a Jesus, né? Kardec apresenta, então, esses dois tipos de realeza, né? A realeza por méritos pessoais, a realeza moral, podemos assim chamar, né? Que ele coloca para os filósofos, para os artistas, etc., etc., e ele atribui esta realeza ao Cristo. Não poderia ser de outra forma, né? É importante compreendermos que, naquela época, a monarquia, ela era encarada de uma maneira extremamente religiosa, porque ela era considerada sagrada, né? O rei, ele tinha um direito divino. Acreditava-se que o rei possuía poderes sobrenaturais, que foram dados por Deus, que ele foi eleito por Deus. Então, desobedecer a um rei seria cometer um sacrilégio. Então, é neste panorama que esse diálogo se passou, né? É neste panorama que Jesus foi levado à crucificação, né? Considerando-se o rei do poder temporário, que era a coroa real, né? E Kardec, então, nos faz pensar qual é a realeza que vale mais. Certamente que é a realeza dos méritos pessoais, é a realeza que se traduz pela evolução do homem, né? A realeza da coroa real, como Kardec nos explicou, é um poder, mas ele é perecível. É um poder que é imposto, é imediato, é temporário, é material,
e muitas vezes amaldiçoado, como ele também falou, e ele se acaba com a morte. Onde estão os reis? Acabou o seu poder com a morte. Ao passo que a realeza, pelo mérito pessoal, pela evolução do espírito, pelas suas qualidades, pelas suas perfeições, pelas suas características de personalidade, né? Pelas suas virtudes, ela nunca se perde. Ela, mesmo após a morte, ela é algo que permanece, que influencia no progresso, né? Que são as aquisições intelectuais e morais do homem, que é, em uma palavra, a sua evolução. Então, é deste mérito pessoal que Kardec está nos chamando atenção no seu texto, que ele atribui a Jesus, mas certamente nós precisamos pensar nesta realeza, trazendo para nós também, né? Jesus, então, de forma resumida, podemos dizer, segundo Kardec, né, nos explicou, é rei nesses dois sentidos, tanto no sentido espiritual, meu reino não é deste mundo, porque o reino dele é do mundo espiritual, né? É o reino dos céus, é o reino de Deus, quanto dos seus méritos pessoais, pelo que ele foi na sua vida de encarnado. Então, ele é rei nos dois sentidos, né? E a sua realeza principal, que deve ser trazida para a nossa reflexão, é a sua conquista do estado de espírito puro, né? Conforme está lá no Livro dos Espíritos. E também em outras obras, na Gênesis, etc., Jesus, quando esteve aqui encarnado entre nós, já era um espírito puro, um espírito de primeira ordem, como Allan Kardec vai classificar lá no Livro dos Espíritos, né? Então, pelos seus méritos pessoais, sem nenhum tipo de privilégio, pelas suas conquistas das virtudes, ele foi evoluindo e chegou à condição máxima que o homem pode almejar. Então, ele é rei no reino dos céus, ele é rei no reino de Deus, a sua conquista pessoal pelos seus próprios méritos. Isto é o que ele mesmo dizia ao afirmar que eu e o Pai somos um. Então, ele se unifica com o Pai. Ele sai do mesmo estado de simplicidade e ignorância que nós saímos e chega de retorno ao Pai no estado de pureza, né? No estado de perfeição. Então, a reflexão que a partir de agora queremos trazer é a respeito da nossa realeza. Porque Jesus, como já falamos, está lá na questão 625 do Livro dos Espíritos, ele é nosso guia e modelo. Então, ele nos indica os caminhos que nós devemos trilhar e ele é o modelo que nós devemos imitar. Então, se ele tem essa realeza, nós precisamos buscar caminhos para irmos pouco a pouco também atingindo essa realeza ou esse conjunto de virtudes. Então, como que nós podemos conquistar esse conjunto de virtudes, né? A lição, ela se apresenta, essa reflexão de Kardec, ela se apresenta para o nosso momento atual. E isto é o mais importante, né, ao estarmos aqui conversando. Não é muito pouco quando nós apenas olhamos para a lição, nos emocionamos com o Cristo, admiramos o Cristo e ficamos só nisso. É preciso trazer a lição para nós. É preciso trazer a lição para o hoje. E é isso que estamos agora, a partir desse momento, tentando trazer, né? Como que nós podemos desenvolver esta realeza espiritual, né? Ou como que nós, utilizando as palavras do Cristo, lá na parábola das bodas, como que nós podemos tecer a nossa túnica nupcial? Porque é esta realeza também expressada de forma simbólica nesta túnica nupcial, que a doutrina espírita vem nos explicar de uma forma muito clara, que é nós desenvolvermos a inteligência e desenvolvermos a moralidade, e desenvolvermos os sentimentos.
Porque com o desenvolvimento da inteligência, nós geramos progresso, sim, material, físico, e isso é importante, né? Porque o homem ele avança, por exemplo, nos seus meios de transporte, ele avança nos meios de comunicação, ele avança, como agora tão importante ainda, vivendo essa pandemia, na descoberta de vacinas, né, de remédios, enfim. A tecnologia, ela vem desse desenvolvimento intelectual. Mas não basta o desenvolvimento intelectual para nós chegarmos a esta realeza de Jesus. É preciso o desenvolvimento moral. É preciso o desenvolvimento dos sentimentos, o aprimoramento dos sentimentos. E isso vai se mostrar através das nossas relações com Deus, com o nosso próximo, conosco mesmo, através do desenvolvimento da solidariedade, da abnegação, da serenidade, de uma série de virtudes, né? Da confiança, da fé, da resignação, da compreensão das lições do Cristo, da gratidão por tudo que nós recebemos, né? Das boas iniciativas que nós vamos buscar, enfim. Como diz Kardec, fora da caridade não há salvação. Então é desta caridade que estamos falando, é deste amor que estamos falando, é desta humildade que estamos falando para poder impulsionar o nosso progresso, para chegarmos a esta realeza de Jesus. Ora, os Espíritos vão nos explicar, em todas as obras de Kardec, o caminho para nós atingirmos esta realeza, né? Eles vão nos dizer, vão relacionar essa realeza com a felicidade. Vão mostrar para nós que nós somos felizes quando desenvolvemos esta realeza ou quando praticamos as leis de Deus, né? Está lá no Livro dos Espíritos, na questão de número 614, os Espíritos nos falam que o homem só é infeliz quando se afasta das leis de Deus. Então, cumprirmos as leis de Deus, né? Este ponto é importante. E essas leis de Deus, elas já nos foram reveladas em diversas oportunidades, né? Lá, Moisés já trouxe as leis de Deus reveladas. Jesus já relembrou as leis de Deus e já mostrou para nós aqueles versículos que estão lá no Antigo Testamento, tanto em Deuteronômio quanto em Levítico, que resume todas as leis e os profetas. Amar a Deus acima de todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Isto resume todas as leis e todos os profetas. Isto resume as leis de Deus. Mas só que nós, que somos alunos com deficiência, temos dificuldades. Então, por isso que veio a doutrina espírita, que veio Allan Kardec, para desenvolver esta síntese na parte terceira do Livro dos Espíritos, nas leis morais, regulando a nossa relação com Deus, a nossa relação conosco mesmo e a nossa relação com o nosso próximo. Então, cumprir as leis de Deus é confeccionar a nossa túnica nupcial. É avançarmos na direção da felicidade. Cumprir as leis de Deus nos traz consciência tranquila, paz de consciência. Cumprir as leis de Deus nos faz termos fé na vida futura. E isto resume a felicidade que nós podemos almejar neste momento. Aproveitarmos todas as oportunidades que a vida nos dá. Não estarmos distraídos pela vida. Porque às vezes nós temos no nosso dia uma série de oportunidades para nós sermos úteis e nós nos distraímos com as questões do dia a dia, com as questões da matéria. Não que não tenhamos que dar atenção às questões da matéria, mas é importante estarmos também com as nossas antenas conectadas nas questões espirituais para irmos pouco a pouco conquistando a realeza de Jesus. Então, é importante observarmos as oportunidades de sermos úteis no nosso dia, em cada dia, e aproveitarmos essas oportunidades. O Espírito Miguel, no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo de número 13, no item 17, quando discorre sobre a piedade, ele vai nos dizer assim:
Temei conservar-vos indiferentes quando puderdes ser úteis. Então, esta é a tônica deste comentário que estamos fazendo. Nós devemos temer ficarmos indiferentes às coisas que estão acontecendo ao nosso redor quando nós podemos ser úteis para aquelas situações, né? Então, conquistar esta realeza de Jesus é nós trilharmos esse caminho, é nós termos a completa confiança na vontade de Deus, completa submissão à vontade de Deus, né? Quando Cristo traz para nós a oração dominical e diz: Pai nosso, que seja feita a sua vontade. Então, o Cristo, que já era o Espírito Puro, nos mostra que a vontade de Deus é sempre preponderante na nossa vida. É lícito nós pedirmos a Deus, ou aos bons espíritos, a Jesus, aquilo que consideramos bom para a nossa vida, mas para a nossa sorte, nós só recebemos de volta se aquilo for de fato bom para nós, porque nós ainda confundimos o bem com o mal, né? Quando Jesus diz: pedi, obtereis, né? Que o Pai nunca vai dar uma pedra quando a gente pede um pão, que o Pai nunca vai dar uma serpente quando a gente pede um peixe, é exatamente isso. O Pai só vai dar o que for o bem para a gente. Mas na nossa infantilidade, na nossa imaturidade, nós ainda podemos, é lícito nós pedirmos aquilo que está ao nosso alcance perceber, né? Então, conquistar essa realeza passa por N pontos que a doutrina espírita vem sintetizar para nós. Passa por nós compreendermos a dor, compreendermos o porquê do sofrimento, né? Passa por nós fazermos o bem pelo bem, com completo desinteresse. Os Espíritos nos falam, lá no Livro dos Espíritos, na questão 893, que a mais meritória de todas as virtudes é a caridade, que se assenta no completo desinteresse. Então, nós temos tudo à nossa mão, né? Tudo já nos foi explicado, detalhado, né? Esmiuçado, para que a gente compreenda como conquistar esta realeza de Jesus, fazer o bem pelo bem, não ter nenhum tipo de preconceito, meus amigos. Quando Jesus diz lá na oração dominical, Pai Nosso, ele nos coloca como irmãos. Então nós não podemos, se estamos nutrindo algum tipo de preconceito, é hora de nós despertarmos e trabalharmos para modificarmos esse sentimento nosso. De qualquer tipo de preconceito, seja um preconceito social, seja um preconceito religioso, seja um preconceito racial, seja um preconceito sobre a orientação sexual e qualquer outro tipo de preconceito. Nós todos somos iguais. É isso que tá dito pelo Cristo quando chama o Pai de nosso. Nós somos irmãos, ele nos dá as mesmas possibilidades. Nós somos iguais, experienciando coisas diferentes. Para quê? Para podermos conquistar a realeza de Jesus, para podermos evoluir, para podermos seguir até a condição de Espírito Puro. Então, conquistar a realeza é nós não termos preconceito, é nós respeitarmos a liberdade do outro, né? É nós não nutrirmos sentimentos de ódio, de rancor, de desejo de vingança, porque isso só aumenta o nosso próprio sofrimento, né? É nós compreendermos a máxima do Cristo: atire a primeira pedra aquele que estiver sem pecado, sendo indulgentes, né? Não nos comprazendo com defeitos alheios, estudando sim os nossos defeitos, as nossas imperfeições, mergulhando dentro de nós, conforme Santo Agostinho vai nos orientar lá na questão 919 do Livro dos Espíritos, buscando o autoconhecimento para que possamos identificar imperfeições e para que possamos ter um plano de recuperação, um plano para extirparmos essas imperfeições e trabalhando sempre comparando-nos conosco mesmo, né? Sendo hoje melhor que ontem, amanhã melhor que hoje. Então, são esses conceitos que vão nos ajudando, quando estamos meditando sobre eles, a conquistar
essa realeza, né? Nunca nos colocando em posição de destaque, nunca tentando fazer algum tipo de trabalho personalístico, né? Olhando para o Cristo, como ele trabalhava, como ele montava equipes, e tantas reflexões que nós podemos fazer, né, sobre esse caminho para conquistar a realeza, o como lidar com os bens materiais, compreendendo que nós somos apenas usufrutuários, que devemos fazer bom uso enquanto eles estão sob a nossa responsabilidade, não deixar que a possível aquisição de bens materiais nos levem à vaidade, né? Então temos que compreender, temos que fazer bom uso o que estamos fazendo com os bens materiais. Por outro lado, também não nos colocarmos em condição de inferioridade quando passamos por dificuldades materiais, não deixarmos que a nossa autoestima se reduza por conta disso, porque quando a gente compreende a vida, quando a gente compreende que nós somos todos iguais, experienciando situações diferentes, por conta da nossa necessidade evolutiva, por conta da nossa necessidade de conquistar a realeza de Jesus, a gente encara tanto uma situação quanto a outra, ou qualquer outro tipo de situação na nossa vida, com naturalidade. Sabendo que, se Deus nos deu estas potências, essas possibilidades, é porque isso é o melhor para nós no momento evolutivo em que estamos atualmente. Então, conquistar esta realeza é agir desta forma, né? Se temos subalterno, vamos tratá-los com igualdade, né? Se somos subalternos, vamos cumprir os nossos deveres de forma fiel. Enfim, é fazer o bem sempre, meus amigos. É seguir a lei de Deus sempre, meus amigos. É respeitar os direitos do próximo. Nós não podemos nos arvorar em fazer o que nós bem entendemos, achando que isto é um direito nosso, né? Direito nosso termina quando começa o direito do outro. Então eu não posso achar que tenho direito a muitas coisas que, nos momentos atuais que estamos vivendo, as pessoas acham. Quando o meu direito implica no direito do outro, eu preciso me conter naquele limite. É isso que os Espíritos nos explicam. Está lá no Livro dos Espíritos, questão 878, quando ele vai nos explicar os limites dos nossos direitos. Então, nós, da mesma forma que queremos que os nossos direitos sejam respeitados, nós também precisamos respeitar os direitos do próximo, né? Allan Kardec, na parte terceira do Livro dos Espíritos, quando ele encerra o estudo das 9 leis morais, das 10 leis morais, porque a décima é a lei de justiça, amor e caridade, que resume todas as 9 anteriores, ele traz o capítulo da perfeição moral, que é exatamente para mostrar como conquistar a realeza de Jesus, como conquistar esse estado evolutivo. Na questão 918, que antecede a questão de Santo Agostinho 919, que ele vai falar do autoconhecimento, na 918, Kardec pergunta: por que indício se pode reconhecer em um homem o progresso real que lhe elevará o espírito na hierarquia espírita? E os espíritos respondem: o espírito prova a sua elevação quando todos os atos de sua vida corporal representam a prática da lei de Deus. Mais uma vez, e quando antecipadamente compreendem a vida espiritual, compreendem a vida futura. Então, meus amigos, já pensando nas nossas conclusões, nós não podemos desistir de sermos pessoas boas. Nós não podemos ser influenciados pelo materialismo que vigora na nossa sociedade. Porque na nossa sociedade, muitas vezes, parece que ser bom não traz nenhum tipo de benefício. Parece que ser bom é ser bobo, é ser tolo. Mas esta é uma visão materialista, impulsionada pelo egoísmo, impulsionada pelo orgulho, né? Onde o mundo é dos espertos, onde se aplaudem os espertos. Mas nós, que já conhecemos o Consolador prometido por Jesus, não podemos entrar neste engodo
Isto é um engodo. Nós precisamos despertar, nós precisamos acordar, sair da ilusão materialista e entendermos a verdadeira vida, que é a vida espiritual. Então, quando a gente lança esse olhar, nós vamos ver que a bondade é o único caminho que nós temos. Nós vamos ver que a nossa essência é sermos pessoas boas e que nós somos, que nós só sofremos quando nós nos afastamos dessa essência. Nós só somos infelizes quando nós teimamos em seguir aquilo que a sociedade materialista nos apresenta. Nas nossas atitudes, nós precisamos estar sempre buscando fazer o bem. Quando nós não perdoamos, nós sofremos, nós adoecemos. Quando nós não praticamos o bem, nós caímos no vazio existencial, nós caímos na solidão, na depressão, nós caímos na amargura, no tédio. Então nós estamos buscando caminhos errados, caminhos que não nos levam à realeza de Jesus. Né? A nossa felicidade é uma consequência da nossa bondade. Nós somos filhos de um Criador que é a bondade suprema. Evangelista João, lá na sua primeira carta, vai dizer: Deus é amor. E nós temos esse germe do amor. Se nós não trabalharmos para desenvolver esse germe, nós vamos ficar infelizes, meus amigos. A felicidade vai acontecendo quando nós nos encontramos com a nossa natureza, quando nós nos encontramos com a nossa essência, quando nós nos encontramos com a realeza de Jesus. E a doutrina espírita nos dá todas as possibilidades para isso, porque nos apresenta de uma forma clara, de uma forma objetiva, tudo que nós precisamos fazer na nossa vida. É preciso que a gente se conheça. E nada melhor do que o Livro dos Espíritos para que possamos saber quem somos. É preciso que a gente entenda o que nós sentimos. E nada melhor do que o Livro dos Médiuns para nós compreendermos as nossas sensações, aquilo que estamos sentindo. É preciso compreender o papel das dores na nossa vida e nós vamos encontrar respostas para isso no Evangelho segundo o Espiritismo. Se quisermos saber de onde viemos, mergulhemos no livro A Gênese. Se quisermos saber para onde vamos, mergulhemos, estudemos o livro O Céu e o Inferno. Jesus, como ele mesmo disse, João registrou, é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por ele, como ele mesmo nos diz. Então, que saibamos aproveitar aquilo que a doutrina espírita nos apresenta para nós trilharmos esse caminho de conquistarmos a realeza que Jesus conquistou e exemplificou para nós. Tenhamos cuidado com os nossos objetivos dentro das religiões. O Espírito de Verdade, Jesus, no Livro dos Médiuns, no capítulo 27, no item 302, vai dizer para nós: a melhor doutrina é a que melhor satisfaz ao coração e à razão. É a que dispõe de mais elementos para levar o homem ao bem. Então, levar o homem ao bem deve ser o propósito de todas as religiões. As religiões muitas vezes perdem o foco. As religiões muitas vezes prometem salvação que não tem condições de dar, porque a salvação, ela depende única e exclusivamente de nós. Nós somos os nossos salvadores. Por isso a doutrina espírita nos apresenta isso de forma tão clara. As religiões já perseguiram e mataram em nome do Cristo. São os equívocos dos homens. Salvação não é uma adesão formal a uma religião e ficarmos parados. Não é irmos à casa espírita, assistir palestra, tomar passe, e só isso. Isto não vai levar ninguém a conquistar a realeza de Jesus. O que vai levar é quando nós trabalhamos as nossas atitudes, quando nós trabalhamos as nossas características, as nossas potências da alma que estão dentro de nós e que precisam ser desenvolvidas. Nós não vamos evoluir por atos exteriores, pela roupa que usamos, pela forma como falamos, pelos cultos que frequentamos. Nós vamos evoluir, nós vamos conquistar a túnica nupcial, nós vamos conquistar a realeza de Jesus quando nós mudarmos de atitude. Não é o rótulo que faz o homem, mas sim a atitude. E como Emmanuel
nos fala. Todo bem que nós praticamos é nosso advogado em qualquer lugar que estivermos. Em resumo, meus amigos, possuir a realeza de Jesus é praticar o bem. Possuir a realeza de Jesus é trabalharmos diariamente aproveitando todas as oportunidades. Possuir a realeza de Jesus é nós mergulharmos nas obras de Allan Kardec para conhecermos o seu pensamento e assim encontrarmos caminhos mais adequados para a nossa vida. E para nós concluirmos as nossas reflexões do dia de hoje, nós trouxemos um soneto do poeta Amaral Ornelas, o poeta nascido no Rio de Janeiro, Amaral Ornelas, que escreve através das mãos abençoadas de Francisco Cândido Xavier, no livro Poetas Redivivos. É o capítulo de número 114, intitulado Jesus. E Amaral Ornelas vai assim se expressar. Reis, juízes, heróis, generais e tiranos, entre o ouro e o poder, de vitória em vitória, comandaram na terra a vida transitória, erguendo sobre o povo os braços soberanos. E passaram fremindo, arrojados e insanos, ébrios de ostentação e famintos de glória, detentos, porém, nos túmulos da história, relegados à dor de cruéis desenganos. Mas o Cristo, na palha, humilde e pequenino, traz consigo somente o coração divino, na exaltação do bem que ilumina e socorre. E brilhando por sol generoso e fecundo em todas as nações que engrandecem o mundo, é sempre o excelso rei do amor que nunca morre. Muito obrigado pela atenção de todos. Que Jesus nos abençoe. Muita paz a todos.